pensaram que eu ia cantar mesmo hoje, depois daquele fiasco da última performance. Ah! Eu trouxe até um papel pra eu colar, gente, porque se eu esquecer de novo, vai ter um papel aqui pra eu poder lembrar. Ah, gente, eu acho que ele só lia bicha ali atrás assim, ó, ô bicha, vai cantar de novo. Mas eu posso fazer uma performance um pouquinho de I Wanna Break Free, vocês querem? Sim! Sim. É. Então rasga aí, DJ Vino. I want to break free. Coisas que nunca vão sair de mim. Um é meu bigode, o segundo é a herpes, que tá feio já, e o terceiro é um DC, gente, tá triste também. Se eu tirar esse beijo, vai todo mundo chorar. Tá triste mesmo, vai chorar. Tira! É, dá. Tira! Não, fala claro que eu não vou tirar, você acha que se eu tirasse isso aqui passasse, ia aparecer igreja, todo mundo caiu. Não, nem limão tá dando jeito. Mas aí, gente, o meu bigode foi eu mesmo que tô falando, né, que nunca vou tirar, porque eu posso amanhã querer tirar. A herpes foi o infectologista mesmo. Ai, mãe, que vergonha. Minha mãe tá ali, gente. Descobriu. Né? Aquela noite na The Week me custou caro. Gente, eu não sabia que havia 21 pessoas dentro de uma cabine. E também não sabia que havia 20 dentro de mim. Foi mas que doeu mesmo foram as apresentações que eu tomei depois, gente. Porque foram mais nossa, do que. Muito, é. Foi mais do que os dedos que eu tenho do corpo, assim, ó. Olha que eu tenho 6 dedos aqui. Eu falei tão rápido que eu esqueci de cumprimentar vocês. Boa noite, QG Pop! Boa noite! Boa noite, Queen! Boa noite, e boa noite, mamãe! Boa noite! Eu falei que ia te zoar hoje? Tô brincando, mas vou te zoar não. Ai, gente. Tadinha da minha mãe, gente. Eu fiz ela sair lá do interior de Caxias pra vir aqui viver hoje. Caxias! Ela chegou lá em casa. Caxias! Coitado. A minha mãe chegou. Minha mãe chegou lá em casa hoje. Pai, da mãe, o que foi ela? Você não vai acreditar. Aí eu falei, o quê? Conta. Lugo, eu saí de casa pra pegar o ônibus pra vir pra cá. E só da minha casa pro ponto de ônibus foram 3 trocas de tiros e 2 tentativas de assalto. E um anão passando correr na calçada. Abri pra frente, mas conta a novidade. Caxias é violento, todo mundo sabe, gente. Caxias é um. Assim, não é um buraco, né? Mas assim, é um lugar muito violento, gente. Inclusive foi de lá que eu tirei minhas skills. Assim, eu comecei a gostar de jogo, de videogame por causa de lá, porque eu sou gamer também, pra quem não sabe. Legal, a letra brusqueta, Twitch, vamos lá na praia. Eu jogo. Jogo Serafine. Não! Tá, não! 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 Tá bom. Ai, gente. Mas aí, porque tem essa coisa, a gente se vê nos lugares. A gente gay se vê na televisão. Das mulheres trans se verem na televisão. E eu me via no GTA, gente. Batendo carteira, roubando as coisas. É, e foi por Caxias, isso. Né? E assim, eu não sei como vocês não fizeram GTA Duque de Caxias. Essa aula, eles têm o Vice City. Mas assim, imagina, gente, o Teatro Raul Cortez ali com meia gangue, picado de puta, cachorra, não correndo. Imagina, o helicóptero da polícia. Mas assim, era eu, a puta. Assim, imagina isso num jogo que já existe, né? Se você falar em Caxias agora, tá dessa mesma forma, né? Aqui é da Grande Rio. É, oi? Aqui é da Grande Rio. É, eu morava ali no Brasilique. Ah, é? Foi ali que eu aprendi a roubar. Mas aí teve um dia que eu falei, pensei assim, gente, chega. Isso aqui não dá pra mim mais. Vou parar de roubar aqui em Caxias. Vou roubar em outro lugar. Aí eu casei. Casei com o Thiago, que também tá ali atrás da minha mãe. Thiago, ó. Aí, agora eu tô roubando na Penha, gente. Tô
morando lá na Vila da Penha. Na Vila da Penha? Vila da Penha, bicho. É assim, não é muito bom, mas o marido é bom. Então um dia a gente vai morar num lugar melhor, né, amor? Perto do shopping. Deixa eu morar na 25 lá em Caxias, sacanagem. Mas fala sério, a gente casou e casamento é difícil, né? Tem gente casada aqui? Tem eu! Tem gente? Você é casado? Sou. Você é gay, né? Então tem gente, calma aí. Tem gay casado aqui? Tem gay casado aqui? Tem! Eu! Agora sim. Assim, eu sei vocês, mas o meu relacionamento é meio versátil. Versátil ou aberto? Não, ele é versátil. Aí, Thiago, jogou. Não, ele é versátil, porque assim, casamento, quando você não é versátil, só é uma coisa um pouco complicada, né? Mas assim, eu gosto muito de ser ativo também, e o Thiagão também, né? Então às vezes é complicado, às vezes eu vou lá brincando, lambar a bola, depois eu vou lá pra costurinha, e quando eu chego, porção vira Kung Fu Panda. Fica louca. Aí fala, não, calma, eu vou lá, a gente faz o trabalho, porque a gente tem que comparecer, né? A gente é casado. Mas tem dias que eu dou pra você, amor, assim, parece que eu tô dando um boleto. Ai, que dor. Ai. Dói muito. É igual o governo, gente. O governo me fode 24 horas por dia, como se fosse um abacaxi de 25 centímetros no meu cu. Eu não aguento mais, inclusive, fora Bolsonaro. Fora! Bolsonaro! Fora! E, gente, pra finalizar, se eu não vou expulsar daqui do palco, porque já passou dos 4 minutos, eu queria chorar um pouco, um minuto de silêncio pela minha vida. O copo até quebrou lá atrás. Porque a bebida é foda, gente. Confirmação. É uma merda, assim, gente. Ninguém mandou ela ser um cu, né? Porque, assim, se ela fosse um cu grande, largo, recebe igual coração de mãe igual o meu, daria pra gente aguentar todas as picas, a minha, a sua, ainda fazer malabarismo lá fora e ainda ganhar dinheiro. É, gente, pra finalizar, eu nem sentei na cadeira, gente. Pra finalizar, gente, eu quero dar um conselho pra vocês. Nunca sejam um abacaxi no cu de alguém igual o presidente. Seja a pica do Rocco Stanley, saudade. Dói, machuca, estoura as hemorroidas todas, mas no final tá todo mundo gostando e gozando. É isso, gente, muito obrigado. Esse...